Olá, você tá preparado para ver coisas únicas que você com certeza nunca viu na internet? Como, por exemplo, uma imersão máxima em um simulador de voo. Um pouco de engenhosidade de engenharia, uns óculos de realidade aumentada e você tá pronto para fazer acrobacias aéreas. Você com certeza nunca viu um teste de colisão desses. As pessoas nem pensam nisso, mas a segurança dos caminhões também é testada. É assim que acontece, por exemplo, com os veículos da Scania. Os testadores encenam acidentes envolvendo capotamentos, fazem colisões frontais com carros e até colocam para dirigir o robô Thor, que é projetado especificamente para esses testes. Alguns fabricantes de caminhões, no entanto, preferem realizar testes de colisão ao ar livre. E as imagens são ainda mais impressionantes do que as do pavilhão. Não, sério, você nunca na vida vai adivinhar para que essa garota precisa dessa bolsa. Não adianta nem tentar. Talvez você não saiba, mas no mundo das moscas, a frase perder a cabeça não tem um sentido figurado. O que acontece é que elas podem facilmente arrancar a própria cabeça. Elas fazem isso, por exemplo, se sofrerem algum tipo de lesão. E isso não é tudo. As moscas conseguem sobreviver vários dias neste estado, porque os seus sistemas nervoso e circulatório não dependem da sua cabeça. Agora você entende por que é tão difícil se livrar dessas criaturas? Você poderia pensar que este é o set de filmagem do filme de terror Boneco de Neve, mas na verdade o filme não tem nada a ver com isso. O que você está vendo é um fenômeno natural muito comum. O tom rosa da neve é dado por algas chamadas Chlamydomonas nivalis, que costumam aparecer no alto das montanhas. Imagine que você chega numa exposição e vê isso. Qual seria sua reação? Na verdade, esta é uma instalação real do famoso artista italiano Maurizio Cattelan. Até mesmo o cavalo é real, só que embalsamado. Com essa composição, o artista queria transmitir um estado de crise existencial e total desamparo. Bem, parece que ele conseguiu. Agora, antes de ir pescar, você não precisa cavar para encontrar minhocas e nem se preocupar muito com isso. Basta encontrar uma máquina com iscas, dar seu dinheiro para ela e pronto. Essa é talvez a alga viva mais bonita do mundo. Ela se chama veleiro. Além dela ser hipnotizante, com sua aparência incomum, ela também é absolutamente inofensiva para os humanos. Você pode encontrar essa beleza com menos frequência do que suas parentes que queimam, mas às vezes ela aparece em massa na costa das Ilhas Britânicas e atrai a atenção de muitos turistas. Viajando por Altai, na Rússia, você pode topar com um lugar misterioso na pegada do Mad Max. Aqui, bem no meio dos prados de montanha, existe toda uma frota de carros antigos. Mas eles não estão no chão, e sim em postes de madeira. Quem poderia ter pensado em colocá-los ali? A história é a seguinte, aqui tem um centro recreativo de um ex-militar. No passado, ele colecionava carros soviéticos. Quando ele finalmente decidiu abrir seu próprio albergue nas montanhas, ele decidiu na mesma hora que queria combinar seu novo negócio com seu hobby. Assim surgiu um inusitado parque automobilístico que atrai muitos turistas de todo o país.
Temos só uma pergunta. Por que esse know-how ainda não é adotado em todo mundo? Isso é extremamente conveniente, e não só para pedestres, mas também para motoristas. Você certamente verá essa barra mesmo de longe, ao contrário dos númerozinhos minúsculos. Ela também ajuda a economizar dinheiro e proteger o meio ambiente. Adivinha o porquê? É simples, quando o motorista vê exatamente quanto tempo falta para o sinal mudar, ele não pisa no acelerador antes da hora e desperdiça combustível. Quando você encontra uma joaninha na natureza, é fofo. Mas e se for um bando inteiro desses insetos? Parece assustador, mas os cientistas garantem que não há nada de errado com uma invasão dessas. Todos os insetos têm surtos de reprodução em massa, e esses daqui voaram para o mar em grande número, simplesmente porque é um ótimo lugar para botar ovos, como um toco de árvore na floresta. Você já viu como são as esculturas cinéticas? Se não viu, você tá perdendo. Afinal, este é um espetáculo absurdamente calmante. Veja você mesmo. Essa escultura de Neil Mendoza tem apenas um motor, o qual faz com que muitas lâmpadas frágeis e enormes martelos se movam sem parar. Eles estão perigosamente próximos, mas não se tocam. Digam a verdade, quem de vocês realmente passa roupa de cama e meias? Então, se você tá no time da roupa se passa sozinha, então o hobby dessas pessoas vai surpreender muito você. Elas mergulham no fundo do mar, sobem aos céus de paraquedas, surfam ondas, escalam encostas de montanhas e tudo para passar a camisa ou o terno preferido delas. A lógica dos criadores deste esporte é ótima. Já que essa atividade parece tão entediante para muitas pessoas, por que não adicionar um pouco de pimenta a ela? As pessoas personalizam seus iPhones e outros gadgets da Apple de todos os jeitos possíveis. Mas esse cara realmente levou essa tarefa ao próximo nível. Com a ajuda de ferramentas de joalheria e uma habilidade surreal, ele transformou os simples AirPods em AirGolds. Para ser mais preciso, os fones de ouvido foram banhados no mais puro ouro 18 quilates. Ficamos assustados só de imaginar quantos pedidos esse cara recebeu de rappers depois que o vídeo foi publicado. A altura desse robô é de pouco mais de 0,5 metro, mas ele com certeza ganhará de você no badminton. Tudo graças a uma combinação única de câmeras, sensores de movimento e sistemas de navegação. No processo de treinamento, esses dispositivos são indispensáveis. Eles ajudam os atletas a praticar habilidades específicas. Além disso, eles nunca ficam doentes ou faltam no treino. Ei cara, por que você tá sozinho aí? É assim que ficam os navios quando ficam presos no gelo. É uma pena que entrar em um navio assim não é tão fácil. Caso contrário, todos os entusiastas de lugares abandonados já teriam se metido aí há muito tempo e se estabelecido. Um umidificador de ar é uma coisa ótima, mas quando você o compra, você se sente 10 anos mais velho na mesma hora. Mas esse dispositivo aqui tem opções menos sem graça. Esse gadget, por exemplo, dispara anéis de vapor ao ritmo de qualquer música. Você sabia que existe uma esteira para o treinamento simultâneo de vários atletas ao mesmo tempo? Bem, ou para um introvertido que seja muito ativo. E não é só corrida que você pode praticar nessa engenhoca. Aqui, por exemplo, treinam esquiadores quando não há encostas nevadas nas proximidades. Normalmente ficamos irritados quando alguém fica batendo os dedos na mesa. Mas não neste caso. Sim, este dispositivo pode ser usado como um belo anti-estresse.
Vamos prever o futuro. Você tá com muita vontade de fazer a mesma coisa que as pessoas nesses vídeos estão fazendo. É assim que a planta Impatiens glandulifera espalha suas sementes de maneira incomum. Não é surpreendente que ela não tenha problemas de distribuição. O melhor presente de Natal para um verdadeiro fã de Harry Potter é essa caneta levitante no formato da lendária vassoura Nimbus 2000. Mas não importa o quanto você gostaria de acreditar, a magia não tem nada a ver com isso. O efeito de levitação é criado com simples ímãs. Não há nada pior do que cortar as unhas com a mão esquerda. Bem, ou com a direita, se você for canhoto. É desconfortável, difícil e demorado. Mas pelo que parece, já criaram um dispositivo que pode nos salvar desse sofrimento. Um segundo e pronto. Você achava que era o Jim Carrey que se escondia debaixo da máscara do Grinch? Você sabe para que esses envelopes de borracha são colocados por cima dos pneus na produção deles? Eles são usados em uma das últimas etapas do trabalho para criar uma camada de vedação ao verificar a pressão no interior do pneu. Esses envelopes também são indispensáveis quando você precisa restaurar um pneu gasto. Parece que todas as melhores invenções para as estradas vêm da Ásia. Seria muito bom instalar este limitador de velocidade em muitas cidades, não acha? Ah, o que ela tá fazendo? Sim, exatamente o que você pensou. Só não dá pra dizer que isso é uma prótese logo de cara. Isso é tudo por hoje, amigo. Deixe seu like se você descobriu muitas coisas novas e até a próxima.